questão com você, porque mesmo com a greve contra essa privatização ou essas privatizações e concessões, Tarcísio se reuniu ontem com o Tribunal de Contas do município de São Paulo para facilitar a venda da Sabesp. Hoje deve acontecer uma nova conversa com secretarias de Estado. Como é que essas articulações estão avançando, Bia? O governo do estado de São Paulo, o governador Tarcísio de Freitas, ele tem promovido um cronograma, né, aí para conseguir emplacar a privatização, aprovar a privatização da Sabesp ainda neste ano, em 2023. A gente antecipou isso aqui justamente por ter um medo que em 2024 as eleições municipais atrapalhem esse projeto, a aprovação dessa privatização. Então, ontem, o governador de São Paulo se reuniu em um almoço aqui no Palácio dos Bandeirantes com membros do Tribunal de Contas do município para conversar sobre esse assunto, expor os pontos do governo de São Paulo, do porquê que essa privatização, essa venda da estatal seria boa para a população. O Tribunal de Contas do município tem se mostrado bastante resistente a essa privatização e disse, inclusive, que iria investigar os pontos dessa privatização, até porque o prefeito aqui da cidade de São Paulo, Ricardo Nunes, recentemente assinou ali um documento que dá um aval, dá um passo importante nessa privatização. Então, ontem o governador almoçou com membros do TCM. Nesse almoço também estavam presentes o secretário de governo, Gilberto Kassab, e a secretária de Meio Ambiente, Infraestrutura e Logística, Natália Rezende, que é quem tem encabeçado as negociações de venda da Sabesp. E hoje, Kassab e Natália Rezende têm um novo encontro, uma nova audiência com essas autoridades do Tribunal de Contas do município e também com o presidente da Câmara Municipal aqui de São Paulo, Milton Leite, para continuar dar seguimento a essa articulação. O que eu apurei é que o governador ainda vai conversar também com outras autoridades, como do Ministério Público, do Tribunal de Justiça e do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Então, tudo isso faz parte daquela agenda para tocar, para seguir a privatização. A gente antecipou também que ele vai se reunir agora com os deputados pela aprovação na Alesp e essa agenda continua, então, independente da greve que acontece hoje, que reúne, então, trabalhadores da Sabesp, do metrô e da CPTM. Saindo rapidamente desse assunto da Sabesp, Lívia, interessante a gente dizer que os engenheiros do metrô desistiram de apoiar a greve e foram trabalhar. É que chega de informação para mim aqui do Palácio dos Bandeirantes, é que isso foi visto aqui pelo governador de São Paulo, por membros do executivo paulista, como um pouco aí de perda de força dessa paralisação dessa greve, algo que o governo então viu como uma vitória, pelo menos uma parcela ali dos trabalhadores do metrô recuando então dessa greve. Houve, inclusive, uma tentativa de se iniciar um movimento hoje de catracas abertas. Também foi alvo dessa ação que foi protocolada, que foi impetrada pelo governo de São Paulo. A determinação da justiça é para que esse movimento não aconteça, porque isso pode colocar em risco milhares e milhares e milhares, milhões, né? Como dissemos mais cedo, de passageiros desse transporte público. Mas vamos ver como isso vai caminhar ao longo do dia. Tanto Beatriz Manfredini como também Soraya Lawande vão acompanhar cada detalhe a respeito da greve para a gente trazer todas as informações para você. Até já. Desculpe, Lívia, olha, deixa só eu oferecer aqui a quem está nos acompanhando pelo rádio, pelas redes sociais, pelo Panflix, um panorama daquilo que está acontecendo agora. O metrô geralmente abre 15 para 5 da manhã. A determinação judicial, uma ordem judicial, é de que 100% do metrô e da CPTM estivessem rodando durante os horários de pico, ou seja, durante a manhã e durante a tarde e noite. Não está acontecendo. Segundo o governo de São Paulo acaba de divulgar, a linha 1 azul está totalmente fechada, a linha 2 verde está totalmente fechada, a linha 3 vermelha está totalmente fechada e a linha 15 prata está totalmente fechada. Então, essas quatro linhas estão sem funcionar. Repito, há uma determinação judicial, Tribunal Regional do Trabalho disse, no horário de pico, 100% dos trens funcionando. O que o sindicato disse? Que isso fere o direito à greve. Portanto, não tem trem rodando. As linhas estão fechadas, segundo o governo de São Paulo. Quais são as linhas do metrô que estão funcionando agora, para você que está nos acompanhando pelo rádio, pela televisão, está tomando a decisão de sair de casa, como sair de casa? Porque hoje, infelizmente, as pessoas têm de pensar nisso, não é? Não basta simplesmente sair para trabalhar, sair para ir para a escola, sair para a consulta médica, pela qual estão esperando há 3 meses. Tem de descobrir como vão chegar lá. Não vão chegar pela linha azul, não vão chegar pela linha verde, não vão chegar pela vermelha e não vão chegar pela prata. Podem chegar no metrô pela amarela, pela lilás,
que são linhas administradas pela iniciativa privada, foram concedidas pelo governo de São Paulo, já num passado relativamente distante, à iniciativa privada, e pela CPTM, 8 Diamante e 9 Esmeralda. A CPTM funciona da seguinte maneira: linha 7 Rubi, de Caieiras até a Luz, parcial; a linha 10 Turquesa, fechada; a 11 Coral, de Guaianazes à Luz, parcial, portanto; a 12 e a 13 estão fechadas. Sempre importante ressaltar, os ônibus estão funcionando. Ônibus é responsabilidade da prefeitura, administração municipal. Ônibus rodando com 100% da frota o dia inteiro, segundo promessa do prefeito de São Paulo. Não há rodízio para carros com placas de final 3 e 4. Hoje é terça-feira, mas o rodízio foi suspenso pela prefeitura de São Paulo. Ponto facultativo para os funcionários públicos municipais e estaduais. Rede estadual de ensino sem aula, na municipal mantida, até porque é a prefeitura quem cuida das creches, não faria sentido, obviamente, fechar as creches hoje. E vamos tocando o barco, porque o dia não começou fácil, nem será fácil. Nós vamos tentar te ajudar prestando bastante serviço aqui até as 10 horas da manhã, no Jornal da Manhã da Jovem Pan. Agora,